Республик Майши была. Ну, один дали баста, наверное. Червела, мать, как моя колсу была. Não é, eu acho. É que eu vou descer. Errou, tô perdido. Não sei como é que eu vou chegar ali. Vou voltar pra ver se me deixei indo pra trás. Acho que é aqui. Aqui mesmo. Dá um X vermelho aqui. Sai agora, o que a gente faz? Orion's touch will save us all. Cacete. Já me acharam já. The dawn will find you. Gone from there, that I'm sure. Parado, caramba. Gastei minha flecha tudo já. Mais dois lá embaixo que não me viram. Não sei como eles não me viram, mas não mereço. Isso, fica aí. Óbvio que isso aqui dá pra pegar, né? Deixa eu ver. Vou pegar a a pintura mesmo. Now what do we have here? Tem uma pintura. Tem 200 portas.
Vamos todas, né? Agora o máximo que der, até eu achar a Eren e o Orion. Tem dois caras lá embaixo. Dois não, tem um monte. Ah, acho que eu tenho mais pontos pra botar nas habilidades. Deixa eu ver. Então, isso aqui é pra quê? Ah, tá, tem mais um. Deixa eu ver, acho que eu tenho. Peraí. Eu tinha um outro lado, eu não olhei. Vou apagar tudo, né? Pra ninguém me ver dessa vez. Acho que é isso aqui, é, tem dois pontos ainda. Isso aqui para não ficar mais silencioso. O que mais? Combate não. Isso aqui é o que? Velocidade, tá. Acho que vai ser nesse aqui mesmo. Vai ser nesse. Pronto. Agora sim, nós estamos baludo agora. Nossa, tem que descer no meio de todo mundo, sério. Vou tacar uma bomba lá embaixo. Tô aqui vendo onde é que tá. Vou tacar um vidro. Ah. Vou tacar um vidro bem aqui no meio. Ah, não tem mais. Porcaria. The noise was in my head. Too bad. Could have used some excitement. I can feel eyes on me. Só vendo um negócio aqui, acho que não consigo descer para o elevador, será? Tem que ser por ali mesmo. Ah, que porcaria. Vamos ver o que eu consigo fazer ali. Não passar por ninguém. Ele não fear it, whichever it is, he's not one of the barons. O cara tá aqui, será?
Acho que era dos guardinhos aqui da porta e da força. Agora chama eles. I'm not here to kill anyone. Why do you continue this pursuit, Garrett? You want the primal for yourself. I don't care for the energy. I want the girl. Give me the stone. Return it to me and I shall anoint you so you can feel it. It is beautiful, Garrett. You won't save people from the gloom, Orion. You'll just turn them into monsters. You of all people should understand, Garrett. Betrayed by my own blood. He locked me away and destroyed my life as our father did. My brother never deserves such power. People look to me now. Nossa, que ela morreu. Não, vou ter que matar ela eu ainda, eu acho. Que porcaria. Somebody não veio. Is this reality or the primal? Cadê ela agora? Que isso? Vou dar uma olhada, né? Não quero nem saber. Eu vou ter que matar ela mesmo. É, não tem nada. Vamos lá, vamos ver isso. Acho que ela deve ter matado todo mundo que cruzou o caminho dela. Aqui meu, vou dar uma volta. Nossa, preciso de flash, preciso de alguma coisa. Bem que eu tenho bastante flash de fogo, mas acho que não vai. Não vai ser suficiente. Ainda mais que tá na última dificuldade.
Parar ele. Como? Vamos deixar ela me ver. Como esse negócio ela tá? Ainda bem que era pra fazer barulho. Não era pra fazer barulho. Stay back. Tem que pegar ela de costinha, eu acho. Bem devagarinho, só pra ver. E fez isso com todos os outros que tinha aqui. Exatamente. Você tenta do vidro. Que filho da mãe. Dá a volta. Ah, daí fica difícil, né? Vai lá, seu arrombado. Seguindo aqui de novo. Agora vai. Nossa, como é que eu vou passar por esse arrombado aqui? Ah, pior que tem que ser ali. Caralho. Muita coisa. Vou tentar passar devagarinho então. Sem o caco de vidro. Não vou conseguir. Vai me ver com certeza. Não te usei não. É o primal que tá te corrompendo, sua burra. Tá. Nossa, tem que roubar dela. Sério? Roubar a pedra dela.
sei se eu tenho como dizer. Mas tá bem devagarinho. Vai chegar na manhã. Nossa, tá pega. Nossa, recuperar as pedras. Meu Deus, sabe onde é que tá? Mano, posso ficar na luz. You think your precious stone can save you? Caralho. Que isso? Ah, vai na pernada mesmo. Stop hiding. Mas não tava aqui a pedra. Roubar no escuro ainda. Ai, machucou eu a mim mesmo. Sabendo é que tá outro pedaço agora. Fight me. Descobri já. Coward. You think your precious stone can save you? I've had enough. Just get the job done. Garrett!
Não, deixa ela cair de novo. Que bosta. Pegou, será? Acho que não. Fechamos o game. É isso aí. Essa é a história do Thief. That's the only one I know.